O Rod tem um carro que a Lívia não conhece. O Rod tem um aplicativo de Uber. Eu vou falar pra ele vir, porque hoje eu vou fingir ser Uber e eu vou sumir com a minha namorada. O negócio é o seguinte, eu tô dentro do carro do Rod. Ele deixou esse moletom pra mim, a nossa máscara, né? Porque hoje em dia ainda usa máscara. Eu vou tirar minha aliança, porque pode ser um defeito que ela repare da minha aliança. Gente, um detalhe muito importante. Vocês estão vendo esse vidro aqui, ó? Eu vou deixar virado pra cima, porque aí ela não vai olhar pro meu olho. Eu pensei em tudo. Eu acho que vou ter que esperar uma meia hora aqui até a Lívia entrar no carro, né? Porque eu saí bem antes dela. E já vou deixar tudo gravando aí, mano. Colocar a GoPro que é preta no banco de trás. Vocês vão ver onde vai ficar a câmera. E vamos pra cima, porra. Ah, detalhe, tá, gente? Como vocês não vão estar me vendo, eu vou mostrar pra vocês como eu vou estar. Ela só vai ver essa visão lateral minha o tempo todo. Em nenhum momento eu vou falar com ela. Porque se eu abrir a boca, acabou o vídeo, né? Licença. Boa tarde. Boa tarde. O senhor pode confirmar pra mim? Tô indo no shopping JK. Só pra ver se tá dando a minutagem correta aqui. Saí agora, tá? Chegando lá eu te aviso. Onde você tá? Pode só ver a minutagem se tá certo aqui? Tá dando 15. B, eu tô te mandando a minha localização, tá? Atual. Só pode ligar o ar? Nossa, o senhor não fala, não? Trânsito, né? Movimentado hoje. E aí, Bess, como é que foi a aula de... Já saiu? Já? Me manda vídeo depois pra ver. Ó, pai, eu tô chegando, tá? Uns 10 minutos. Por aí, eu tô aí. Fica me esperando na porta, tá bom? Aqui, ó. Ah, legal, B. Gostei desse vídeo aí. Tá bom, neném. Já tô chegando, tá? Tô 5 minutinhos já tô chegando. Faz muito tempo já que trabalho de Uber. Ó, a gente já tá chegando, viu, moço? É ali na frente. Você vira à direita, que é a entrada. Ó, moço, ó. É aqui à direita, tá? Aqui, ó, moço. Aqui, moço. Aqui à direita. Moço, é aqui. Moço. Moço, pelo amor de Deus, é aqui, moço. Moço, por favor, fala comigo, moço. Onde você vai, moço? Vai fazer o retorno? Vou ligar pro meu namorado, moço. Vou ligar pro meu pai. Sério. Moço, para aqui, por favor. Eu vou descer daqui, moço. Eu vou descer. Abre a porta, por favor. Para o carro. Para o carro. Para, sou eu. Peraí, sou eu, tá? Calma aí, B, deixa eu parar o carro. Debaixo do banco, gente. Eu tava quase pulando do Isso carro. aqui é o quê? Eu tava quase pulando do carro, gente. Pelo amor... Entra no carro, é zoeira, B. Não, eu vou chamar um Uber, velho. Você vai chamar um Uber. Vocês estão ouvindo isso, gente? Velho.